Salve minha tropinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, tropinha, eu vou estar fazendo um vídeo aqui rapidinho, né? Que muita gente quer efeitos e não consegue achar, tá ligado? E vários canais aí eles botam e alguns não funcionam, tá ligado? E aqui eu vou estar botando todos que eu consegui achar no Mediafire pra vocês instalar, beleza? Todos os efeitos, todos que vocês imaginar, beleza? Tamo junto, tropinha. Só vou coletar algumas coisinhas aqui. Esse vídeo aqui rapidão, né? Pra vocês, suas lendas. Aí, tropinha. Esse novo personagem aqui, tá ligado? Deve ter poder, né? Porque eu nem abri ainda. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo abrindo ele e jogando com ele, mano, vocês comentam aí, beleza? Aí eu vou estar abrindo ele. E eu vou estar jogando com a skin dele pra ver se tem algum poder, tá ligado? Eu tava mal curioso. Beleza, tropinha? Ah, já tinha coisas aqui. Vamos ver se eu tenho sorte. Será que eu tenho sorte? Ixi. Será? Nossa. Já vou pegar isso aqui, tá ligado? Daquele jeito. Eu gasto tudo mesmo. Quem não gasta, né, mano? Só pra pegar ouro. Comida de pet também. Daquele jeito. Já coisei já. Então é isso, tropinha. Fiquei com o vídeo aí. E se vocês tiverem ideia de vídeo aí, só comenta aí. Tamo junto, é nóis.